E se essa música aqui tivesse uma versão pro Brasil? Todos unidos, um objetivo: trazer o troféu pro nosso Brasil. Só queremos isso. Vestindo o manto da nossa bandeira, vamos gritando Brasil com a torcida inteira. Só mais um gol, eu acredito. Quando ganhar, eu grito. Chama o povo, vem ver o nosso Brasil vencer. Chama a família pra comemorar o nosso Hexa.